Era hoje aqui no Minecraft, nossa aventura vai ser muito doida, porque a gente vai jogar mais um modo doido maluco, cara. E o modo maluco de hoje vai ser um modo onde basicamente todo mob que eu derrotar, eu ganho vida, cara. É isso, quanto mais mobs eu derroto, mais vida eu ganho. Antes de começar, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra receber todas as aventuras novas. E bora começar esse negócio aqui e vamos lá, e todo mundo comentando aí, deixa eu ver, a palavra vida, vai, comenta aí embaixo a palavra vida, quero ver todo mundo comentando aí, comenta um monte de vez aí pra lotar esses comentários. E agora, bora lá pegar madeira, vamos começar aqui pegando madeira, de boinhas pegar madeira. Porque, cara, qualquer sobrevivência que se preze precisa pegar madeira. Então a gente já pega a madeirinha aqui. E, cara, vocês me falaram, ah, Pix, eu tenho que pegar a árvore inteira. Vou começar a pegar a árvore inteira agora. Porque senão vai ficar um monte de árvore flutuando. Tá bom, então vamos pegar a árvore inteira para as árvores não ficarem flutuando no Minecraft. Que não pode, galerinha, não pode. Tá, agora, cadê o golem, cara? Eu não sei se eu já derroto o golem. Acho que eu já vou pegar o golem. Cadê o golem? Tá ali, ó. O golem! Vem cá, golem. Conversar agora, deixa eu pegar umas tochas também já aqui. Aquilo já a gente minera, talvez. E, cara, já vamos pegar o golemzinho aqui. Porque eu quero já fazer uma espada, não. Eu não sei se eu faço uma espada, acho que vou fazer um machado de ferro. Vou pegar aqui, já vamos pegar esse golemzinho aqui. Vem, golem, vem, golem, vem, golem. Isso, vai, vem. Isso. Cara, vai demorar, hein. Vai. Isso é, acho que não muda nada se eu pular ou não. Se eu pular ou não pular... Gente, meu machado quebrou! Ai, socorro! Não, tô brincando, golem! Pera aí, mano! Ah, tô zoando, golem! Ah, não, cara! Meu machado quebrou! Nossa, nem imaginar que ia acontecer isso! Sai! Beleza! Derrotamos o golem e ganhamos vida! Ganhamos mais vida, galerinha! Aê, beleza. Muito bem. Agora, vamos pegar aqui os pãozinhos. E, cara, já vamos, cara, começar a derrotar os mobs aqui, cara. Porque agora a gente tá o quê? A gente tá super OP, cara. E aí a gente já tem aqui os pãezinhos, E aí com esses pãezinhos... com esses trigozinhos aqui, a gente já faz... O pão, beleza, já fizemos pães aqui, beleza, e já era, cara. E agora a gente vai começar a recuperar a vida mó rapidão, de boas. E, cara, já temos aqui mais 4 coraçõezinhos de vida. Então, cara, vamos tentar ir derrotando os mobs aqui. Já temos... Ah, é verdade. Cara, eu acho que eu vou fazer... É o seguinte, eu não vou fazer um machado. Eu acho que eu vou fazer uma picareta de ferro. Não vou fazer um machado de ferro. Por quê? Porque eu acho melhor fazer uma picareta e uma espada, cara. Porque se eu fizer um machado e uma espada, eu vou ter duas coisas que praticamente fazem a mesma coisa. Eu vou usar pra mesma coisa. Se eu pegar um machado de madeira, de ferro e uma espada de ferro, os dois vai ser usado pra mesma coisa. Porque, cara, eu não sei se eu vou pegar muita madeira. E acho que não importa muito, tipo... Então... Vamos fazer logo a espada e a picareta. Até agora. Ah, é. Vamos derrotar as vaquinhas aqui. Vem, vaquinha. Me dê em vida. Ah, não deu. Agora vai dar. Vem, vaquinha. Vida. Opa, já ganhei mais vida. Já ganhei mais corações. Ganhamos mais coraçõezinhos de vida. Mas não é tanto. A gente ganhou mais 2, cara. Cada 2 kills, a gente ganha 2 corações, se eu não me engano. Eu acho que é isso. É assim que funciona esse negócio. Vamos tentar aqui, ó. Ah, os villager não, cara. Acho que o villager... Se a gente derrotar os villagers, a gente vai perder a vila. Então vamos parar de... Não vamos derrotar muitos villagers, não. Mas aqui, ó. Lula as lutas aqui, ó. Isso. Lula. Isso. Lula. Opa. Lula. Beleza. Beleza. Cara, já estamos com quase 2 barrinhas de coração. Opa, peixe. Peixe também é muito bom. É rápido de derrotar. E conta como kill, eu acho. Conta. Nossa. Olha isso. Já tamo como, cara? Muito evoluídos. Beleza. Vamos lá. Cara, logo, eu vou estar com esse negócio cheio. Eu quero... Cara, imagina quando ficar de noite. Eu quero ver como ficar de noite nesse negócio aqui. O sol tá se mexendo? Acho que tá. Deve tá. Sol? Sol? Gente, o sol não tá se mexendo? Tá, eu acho que agora ele vai se mexer. Deixa eu ver. Ah, agora sim o sol tá se mexendo. Tá se mexendo. Nossa, o dedo tá doido mesmo. Tá, vamos pegar o cavalo aqui, ó. Beleza. Vem, cavalinho. Os cavalinhos.
Pra me darem vida. Tadinho dos cavalos, cara. Mas é pra um bem maior, cavalinhos. Eu quero mais vida pra salvar a vila. Vou proteger a vila aqui dos monstros, com certeza. Eu preciso de vila. De vila? Preciso de vida pra proteger a vila dos monstros aqui e tal. Então, né? Entendeu? Entendeu? Aqui, ó. Vem, cavalinho! Vem, cavalinho! Vem, cavalinho! Isso, me dê vida, me dê vida. Cara, qual que será que é o máximo de corações que a gente pode ter aqui? Eu não faço a mínima ideia. Eu quero muito saber qual que é o máximo, cara. Qual será que é o máximo de vida que a gente pode ter nesse modo? Cara, vamos derrotar tudo que a gente puder aqui, ó. Vem! Vem, cavalinho! Vem! Isso, beleza, beleza, beleza. Agora vem. Opa, mais um cavalinho. Vem. Isso, beleza. Cara, nossa, vai dar trabalho pra recuperar toda essa vida, cara. Deixa eu ver, deixa eu ver. Recupera, recupera, recupera. Isso, isso, isso. Tá subindo, tá subindo. Gente, não tá subindo! Minha vida não tá subindo. Ela tá subindo e não tá ao mesmo tempo. Vocês estão vendo isso? Olha isso! Que doideira, cara! Que loucura! Tipo, acho que ela tá subindo, mas eu não tô vendo. Acho que bugou, tipo, a minha vida... Aí, ó. Bugou! Tá, vamos ver. Será que se a gente morrer, ela vai resetar e vai arrumar? Não sei. Vamos morrer aqui pra testar? Vamos morrer aqui pra testar. Deixa eu ver, deixa eu ver. Vamos pegar aqui. Sobe aqui, sobe aqui. Sobe aqui. E... Meu Deus. Tá, mas a vida tá recuperando muito rápido, cara. A gente tem que ser rápido pra virar patê aqui. Tem que ser rápido pra virar patê. Vambora. Aqui. Vem, vem. E... Bora! Ah, não. Falta dois coraçãozinhos. Dois coraçãozinhos em Minecraft. Vambora. Agora vai, agora vai, agora vai. Vem, vem. Sobe, sobe. E... Opa! Beleza. Agora renasce, renasce, renasce. Renasci. E... Cara, ele recupera e não recupera ao mesmo tempo a vida. Que negócio doido. Nunca tinha visto isso na minha vida. No Minecraft bugou. Bugou, será? Cara, tá com X. Health Boost X, cara. Vamos derrotar os monstros aqui. Vamos derrotar os monstros pra ver se a vida recupera. Não, não acredito que eu vou ser trollado. Esse negócio só, tá, só faltava. Esse negócio só tá me trollando, cara. Não é, não é possível. Não é... Não é possível. Não, pera aí, pera aí. Será que esse negócio só tá me trollando? Tá, galera. Eu acho que agora esse negócio resolveu. Mas, cara, a minha vida... Olha isso. Olha como que a minha vida tá maluca, cara. Olha isso. Minha vida tá muito doida. Tá muito doida. Tá tudo piscando. Tá muito louca a minha vida. E, cara, olha o que acontece quando eu caio de algum lugar alto. Eu não tomo mais nada de dano. Agora eu acho que começou... Agora eu acho que começou não, mas agora eu acho que tá funcionando, ó. Olha isso! Minha vida tá recuperando muito rápido. Agora sim eu acho que tá funcionando esse negócio. Mas beleza, vamos continuar aqui derrotando os mobs aqui, porque esse é o nosso objetivo. O nosso objetivo é derrotar os mobs e a minha vida tá toda piscando dedo aqui. Vem, vem, vem. Vem, cavalinho. Opa, mais vida. Vem, ovelhinha. Vem, ovelhinha. Beleza, mais vida. Vamos pegando vida, vamos pegando vida. Vem, vem, cavalinho. Vem, cavalinho. Aê, beleza, beleza. Cara, vamos tentar pegar o máximo de vida possível nesse negócio aqui, cara. Deixa eu ver aqui. Ah, a gente já tem coisa pra fazer. Armadura não. É, armadura de couro mesmo. Certo. Eu achei que eu tinha falado errado, mas eu tava falando certo. Tá, agora... que mais? Ah, tem 7. Dá pra fazer uma calça. Mas... Dá pra fazer um peitoral, só que se tiver mais um, né? Deixa eu ver aqui. Mas, não, eu acho que dá... Acho que não, já dá pra fazer... Ah, não, pra faltar mais pra fazer o peitoral. Deixa eu ver aqui, ó. Vem, ovelhinha. Nem sei quanto que é, mas pra fazer um peitoral. Tá, vamos lá. Cadê os cavalos? Acabou os cavalos? A gente derrotou todos os cavalos da vila, cara. É isso. Acabamos com os cavalos da vida. Da vida, não. Da vila. Tô misturando tudo, cara. Tô falando vila, vida. Nossa, tô misturando tudo. Mas vambora, vambora, vambora. Logo, logo fica de noite. E, cara, de noite eu quero ver... Cara, dá, você vai ser doido. Porque aí eu vou ser obrigado a derrotar os mobs e você, cara, eu vou estar muito feliz recuperando a nossa vida, ficando todo, ó, pesão. Beleza, vem cá, galinha. Vem cá, galinha, vem cá, galinha. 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 Vem, galinha. Tá, agora sim tá ficando de noite. Agora sim tá ficando a noite. Então, já recuperei, peguei várias vidas aqui, peguei várias galinhas. E, cara, quando será que esse negócio vai... Eu não sei se vai regenerar inteiro. Será que regenera? Será que eu tô sendo... Cara, mas olha isso! Olha a velocidade que a minha vida regenera quando eu caio, cara. Alguma coisa mudou. Alguma coisa... Tá mudando. Obviamente tá mudando porque eu tô ganhando corações. Mas é porque eu acho que, sei lá, bugou e, tipo, tá tão rápido que eu não tô vendo os corações. Sei lá. Vamos ver. Vamos ver. Eu vou comer aqui pãozinho. E agora, bora pra caçada dos mobs, cara. Eu preciso derrotar tudo. Preciso derrotar tudo, cara. Tem villager, mas os villager não. Deixa os villager lá. Villager não vou mexer, não. Porque a gente tem um objetivo aqui. Tem que ter um objetivo. Senão a gente derrotar todos os mobs até os villagers,
Vai ficar sozinho, vou ficar sozinho aqui no mundo. Então, eu não quero ficar sozinho, não. Vamos derrotar os mobs hostis, os mobs normais aqui que dá pra derrotar. Opa, aí, ó. Já saiu, já vem um. Já vem um aqui, ó. Já derrotei o zumbi aqui. Beleza. Já pode vir. Pode vir, monstros. Cadê os monstros? Cadê os monstros? Ó, tem ovelha pra caramba aqui. Ovelha é igual a vida. Ovelha é igual a vida aqui, ó. Opa, opa. Beleza, ovelhinha? Beleza, ovelhinha? Beleza, ovelhinha? Isso, isso, beleza, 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 beleza. Cara, aí, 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 aí. Venha, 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 venha. Opa, zumbi? Zumbi, nossa, zumbi. Zumbi é igual a vida pra mim. Aqui, ó. Vem, zumbi. Vem, vem. Isso, boa, boa, boa. Quanto mais zumbis, mais vida para mim. Opa, creepers. Creeper, creeper, creepers. Vocês estão afim de ser derrotados? É, vai ser difícil, mas eu vou tentar. Eu vou tentar derrotar. Pera. Aê. Aê. Vem. E vem. Beleza, beleza. Derrotei os dois. Caramba, demorou, mas conseguimos. Ó, oh, quem que tá atacando? Ah, é? Vai me atacar? Vai me atacar? Vai me atacar? Vem. Nossa, eu não perco nada de vida, cara. Eu não perco nada de vida. Esse monstro me ataca, no, o zumbi me ataca, não sinto nada. Aí, ó. Não mudou em nada, cara. Nem... Não baixou nem um tiquinho de vida, cara. Não perdemos nem um tiquinho de vida, cara. Nossa vida recupera muito rápido, cara. É muito roubado esse modo. Vem, vem, zumbi. Vem, zumbi. Cadê? Cadê? Opa, aranha. Aranha, aranha. Vem cá, aranha. Opa, creeper. Vem, creeper. Não, ele vai explodir. Ah, você me atrapalhou, zumbizinhos. Vocês me atrapalham. Cara, eu vou ficar aqui parado. Olha isso. Olha isso. Eu não tomo dano, praticamente. Eu tô imortal. Pera, pera. Opa. Vem cá, zumbizinhos. Vamos derrotar todos de uma vez. Derrotar todos de uma vez. Isso, isso e... Não, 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 não. Creeper, não! Ah, Creeper, você roubou minhas kills. Creeper roubou minhas kills aqui. Ah, não. Vem, zumbis. Isso, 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 isso. Beleza, beleza. Com compensação, derrotei mais zumbis aqui. Será que minha vida tá subindo mais? Aí, tá subindo, tá subindo, tá subindo. Ainda continua subindo. Caraca, qual que será que é o máximo desse negócio? Vamos lá, vem, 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 vem. Vem, vem. Beleza, beleza. Agora só falta o esqueleto. Cara, eu vou testar um negócio aqui. Eu vou tentar conseguir o máximo de vida. Eu vou tentar conseguir o máximo de vida que eu posso. Cara, eu acho que aqui já tá bom, já tá bom. Aqui, ó. Vou derrotar só mais um aqui. Pra cada dois, então já derrotei. O próximo agora vai vir... Ai, não explode não, Creeper. Explode não que eu preciso de você. Preciso de você, Creeper. Isso, derrotei. Isso. Agora, cara. Opa, dá pra conseguir mais coraçãozinho aqui. Dá pra conseguir mais vida. Aí, beleza. Consegui muita vida. E agora eu vou desativar o modo e vamos ver se vai travar aqui. Era só ter desativado o modo, galerinha. Agora a gente tem vida. Cara, muito, muito, muito coraçãozinho de vida, cara. Mas, galera, seguinte, eu acho que aqui já tá ótimo, né? Já tá ótimo. A gente pode travar e é só ativar de novo se a gente quiser aumentar a nossa vida. Só dá o comando pra ativar de novo o modo. E aí a gente vai conseguindo mais vida se a gente quiser, cara. A gente pode escolher quanto de coração a gente quiser. Ah, quero aumentar? Já ativa e depois é só desativar que ele volta a regenerar, cara. E olha isso. Não perde mais vida. Não perco mais vida, cara. Não dá, não dá. Ó, vou ficar aqui dentro da água. De boinhas, nadando, pra vocês verem que não vai, cara. Ele não vai recuperar. Não vai recuperar a vida, ó. Vai ficar abaixada pra sempre, ó. Ó, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vou começar a tomar dano de... Dano de... Nossa, olha quanta flecha tem no meu corpo, cara. Olha quanta flecha. Olha isso! Não vai, cara. Não desce. Os corações não descem. Mas, galerinha, é o seguinte. Se vocês gostaram dessa aventura, já sabe, né? Deixa o like, se inscreve no canal e comenta aí embaixo o que vocês acharam desse super modo doido e maluco aqui, cara. Um dos modos mais... OPs que eu já joguei aqui no Minecraft, cara. Eu vou indo, até a próxima e tchau!